volta do intervalo, você confere as notícias sociais que marcaram a semana. Contrariando a previsão de chuva, a Lua se vestiu de festa para o enlace de Vivian Kozer e Ricardo Ferraço no Chai Resort, na Bahia. No Lusco Fusco, ao som da marcha nupcial do saxofonista Raul Mascarenhas, ela caminhou rumo ao lindo altar de José Antônio Castro Bernardes para receber do padre Pedro Camilo a bênção do cálice Melquita, um plus, já que o religioso oficial aconteceu na Catedral de Vitória, cenário de filme e somente 250 íntimos na plateia, ao som de músicas brasileiras, como pedia o entorno. Somente família e amigos de longa data. Assim foi a guest list do enlace que atraiu o Jet Set Capixaba, a chamada Costa Sul ou Costa do Cacau, na Bahia. Apenas 4 casais de padrinhos de cada lado e um pedido carinhoso do noivo, que os filhos Pedro e Antônia participassem do cortejo da família e da cerimônia em cima do altar. Ao som da marcha nupcial, tocada pelo maestro Valdir, Paula Seguia adentrou a Igreja Santa Rita num dress rosa clara ao lado do pai Paulo Segui, ao encontro de Pedro Dyer. No Itamaraty Hall, decorado pela Flor e Companhia, abriu a pista com Stand By Me, coreografada por Andrezinho Castro. Paulo usava modelo de Margarete Zampronho, da Dueme. O açúcar em forma de borboletas e florzinhas para o café vieram da Printemps Paris, bem como outros detalhes trazidos pela mãe da noiva, Penha Nonato. Os hibiscos do Welcome Drink vieram da Austrália. Paula, que é engenheira ambiental, distribuiu mudas de romã, lavanda e manjericão, que simbolizam união eterna, amor, felicidade e sorte. Som by De Pra e Banda Black, joias Emar Batalha e doces Juliana Nunes e Luzier. Ada Mota fecha o ano com muitos motivos para comemorar. O último deles foi o prêmio Atualidade Cosmética 2012, que recebeu pessoalmente em São Paulo, no Skyline Alphaville. Sua Adicos foi premiada na categoria Empresa Revelação. No final de novembro, ela abriu seu apartamento na Orla da Praia do Canto para comemorar nova idade. Além do buffet de Cláudia Mulan, as pipocas caramelizadas e o bolo Amore da Chocolateria Brasil fizeram sucesso. Tudo organizado por Flávia Nolasco, ao som do DJ Léo Santos. Entre os convivas, família e amigos dos vários ciclos sociais pelo qual ela circula com desenvoltura. Eu sou Gisela Nitz e o privilégio de hoje fica por aqui. Obrigada pela nossa grande audiência em todo o estado. E eu espero a sua visita no meu blog e no site do Shopping Vitória. Eu sou Andréa Pena e te vejo na minha coluna no jornal Folha Vitória. Semana que vem tem mais privilégio aqui na TV Vitória. Esperamos você. Até lá!